Ei, velhinha, vamos cortar a madeira para a gente acender a fogueira do São João. É uma grande tradição que temos que seguir, vovó. Como assim? Minha fogueira está acesa faz tempo, meu querido. Vá olhar ali na lareira. Na lareira? Mas isso vale, vovó? Essa é a fogueira mais diferente que já vi. Mas se a senhora está dizendo que vale, tá valendo então. Só falta a carne para a gente assar. Vou pegar ali na geladeira. Ah não, pegue você, estou cansada, já fiz coisa demais hoje. Espero que você não tenha comido nosso churrasco de hoje.